Eu nunca me esqueci daquela tarde. A chuva caía fina, mansa, como se quisesse esconder minha vergonha. Eu vinha da estrada, com a roupa molhada e o chapéu pesando de tanto barro, quando vi o letreiro dourado daquele restaurante na cidade. Só um prato quente, pensei. Era tudo que eu queria. Entrei sem jeito, tirando o chapéu, mas o silêncio que me recebeu foi mais frio que o vento lá fora. Os olhos do povo me cortaram feito faca cega, rindo baixo, disfarçado. A moça do balcão olhou para o meu gibão sujo e perguntou se eu não tinha errado de lugar. Aqui não é pra gente da roça, não, senhor. A voz dela soou doce, mas doeu como sentença. E eu, com a fome rasgando o peito, só disse: desculpe o incômodo. Saí devagar, sem saber que o destino ainda ia me trazer de volta àquele mesmo lugar. Não mais como o homem humilhado, mas como o dono da mesa principal. Naquele dia, o sertão chorou comigo. Mas o tempo que ensina calado preparava uma volta que ninguém esperava. Nem mesmo eu, o vaqueiro esquecido à porta do luxo. Eu cheguei na cidade grande montado num caminhão de gado, todo coberto de poeira e lembrança. O motorista era meu compadre Zé do Carmo, que ia vender umas reses num leilão, e me deixou ali perto da rodoviária. Fazia mais de 20 anos que eu não pisava fora do sertão. A cidade me pareceu um bicho de ferro e fumaça, sem alma nem cheiro de terra. Tinha vindo resolver uns papéis de aposentadoria, coisa que o sindicato pediu. No caminho, a chuva começou a cair miúda, escorregando pelo meu rosto. Eu carregava um embrulho com um bornal, um pedaço de rapadura e um retrato antigo de minha finada mulher, guardado como quem leva um pedaço do chão no bolso. Quando o frio apertou, senti o estômago roncar. Foi aí que vi o restaurante. Grande, cheio de luz, com o nome em letras douradas: Solar do Sertão. Achei bonito. Pensei que fosse coisa do meu povo, mas mal sabia eu que o nome era só enfeite para enganar turista. Entrei tirando o chapéu, limpando o barro do gibão, pedindo licença. O cheiro de comida boa me pegou pelo nariz: carne de sol, feijão de corda, arroz soltinho. Por um instante, achei que tinha chegado em casa, mas o silêncio que se fez quando pisei no salão me gelou o peito. As conversas pararam. Os talheres suspensos. O garçom olhou para mim de cima a baixo. Parecia medir meu valor pelo pó da minha bota. Uma moça loira de roupa fina cochichou para o rapaz ao lado: parece que o sertão mandou representante, viu? O rapaz riu sem vergonha. Me aproximei do balcão e pedi um prato feito. A moça que atendia, de uniforme branco, respondeu com uma doçura amarga: senhor, aqui não é self-service, é à la carte. O senhor quer ver o cardápio? Eu disse que sim. Ela me entregou uma folha de papel grosso, cheia de nomes que eu nem sabia o que eram. Li devagar, tropeçando nas palavras: risoto, filé ao molho madeira, gratinado. Quando perguntei se tinha só arroz, feijão e carne de sol, ela sorriu. Mas não era riso de bondade. Isso a gente serve só no almoço dos funcionários. Fiquei quieto, pedi um copo d'água. Ela me trouxe, mas nem olhou nos meus olhos. Bebi devagar, sentindo o gosto de ferro na boca. Gosto de vergonha. Um homem gordo, de terno, saiu da cozinha. Parecia o dono. Veio andando firme, com a testa franzida. Companheiro, o senhor não pode ficar aí molhando o chão, não. O restaurante é fino, o piso é de mármore. Eu olhei para ele e disse só: é que eu estava com fome e frio, moço. Pensei que fosse bem-vindo. Ele respondeu: bem-vindo é quem sabe o lugar que merece. Não sei o que doeu mais, as palavras ou o olhar dos outros fingindo que não ouviam. Saí devagar, a cabeça baixa, o chapéu na mão. A chuva engrossou e me lavou o rosto. Não sei se era lágrima ou água. Na calçada, sentei num banco de cimento e fiquei olhando o letreiro dourado: Solar do Sertão. Pensei comigo: se o sertão tivesse voz, cuspia fogo nesse nome. E foi ali, sentado na sarjeta, que jurei a mim mesmo: um dia, aquele povo ainda ia me servir com respeito.
Se você ama histórias do sertão nordestino e quer continuar ouvindo os dramas que o vento carrega, inscreva-se em Alma do Sertão. Acordei cedo no banco frio da rodoviária, com o som dos ônibus tossindo fumaça e gente apressada passando sem olhar para o lado. A chuva tinha dado trégua, mas a alma ainda pingava vergonha. Passei a mão no gibão tentando tirar o barro seco da noite anterior e vesti o chapéu gasto que o vento parecia querer levar embora. Passei a noite lembrando do olhar daquela moça do balcão. O uniforme branco engomado, o rosto bonito, mas sem doçura. E do homem gordo, de terno preto e rosto vermelho, que me expulsou como se eu fosse bicho. O riso da moça loira de vestido amarelo ainda zunia nos meus ouvidos. Aquilo tinha me ferido mais fundo que espora de ferro. Fui andando pela cidade, sentindo o chão frio sob as botas fendidas. As calçadas brilhavam de chuva, os carros passavam ligeiro e eu parecia um resto de tempo esquecido. Entrei num mercadinho pequeno, cheirando a café e pão de forma, só para me abrigar um pouco. Lá dentro, um senhor de cabelo ralo me olhou com respeito, raro por ali, e disse: "Chegue, cabra, aqui ninguém repara em roupa, não. Quer um café?" Aceitei. O calor daquele gole me devolveu um fiapo de coragem. Contou que se chamava Antero, dono da venda há 30 anos. Quando ouviu meu caso, balançou a cabeça devagar. "A cidade engorda o orgulho e seca o coração, Justino, mas o tempo ainda é o vaqueiro mais justo que existe." Aquelas palavras ficaram pastando dentro de mim o resto do dia. Fui resolver os papéis da aposentadoria, mas na repartição o desprezo me esperava de novo. Uma das moças, de salto e perfume forte, olhou para o meu gibão e franziu o nariz. "O senhor trouxe o comprovante de residência?" "Trouxe sim, senhora." "Então volte outro dia. O sistema caiu." Saí calado, chapéu na mão. O sol já rachava o asfalto e eu senti que a cidade era mesmo um deserto disfarçado de progresso. Naquela tarde, encontrei seu Antero de novo. Ele me chamou para ajudá-lo num mutirão de pequenos criadores que estavam formando uma cooperativa rural. Disse que precisava de gente de confiança. Aceitei sem pensar. Trabalhei feito formiga, juntando cabras, sertanejos e coragem. Aos poucos, a cooperativa cresceu. O povo começou a me chamar de Seu Justino, o homem da palavra firme. Um jornalista da capital veio fazer matéria sobre o projeto e disse que um deputado queria conhecer nosso trabalho. Agradeci, sem imaginar o destino que se escondia por trás do convite. Uma semana depois, recebi o papel timbrado. Lia-se em letras douradas: "Almoço de homenagem ao projeto Terra de Fé. Local: Restaurante Solar do Sertão." Olhei para o chão e um arrepio subiu da sola das botas até o peito. O tempo, o velho vaqueiro de Antero, estava me chamando para montar de novo. Agora, no rumo da justiça. Se você ama histórias do sertão nordestino e quer continuar ouvindo os dramas que o vento carrega, inscreva-se em Alma do Sertão. Quando recebi o convite, fiquei olhando aquele papel bonito por um tempo que nem sei dizer. As letras douradas brilhavam igual ouro falso, mas por trás delas eu sentia o peso da lembrança. Solar do Sertão. O mesmo nome. O mesmo lugar onde minha dignidade tinha sido servida fria, entre risadas e desdém. Fiquei calado. O vento soprava leve pela janela da cooperativa e eu escutava os cabras lá fora ajeitando o curral. Seu Antero apareceu com o chapéu na mão. "Vai, Justino, o tempo está lhe chamando para pagar a conta." Fui. No dia marcado, vesti o mesmo gibão de couro escuro, limpo e polido com sebo, botei o chapéu gasto e as botas fendidas, as mesmas que pisaram na lama daquela noite. Eu não queria parecer outro homem. Queria ser o mesmo, para que o passado me reconhecesse. Cheguei ao restaurante num carro da cooperativa, junto do deputado e de 2 rapazes da imprensa. O letreiro dourado continuava lá, reluzindo vaidade. Quando pisei na calçada, senti o coração bater forte, mas o medo já não morava mais dentro de mim.
O garçom da porta abriu caminho sorridente. Aquele mesmo salão que antes se calou diante de mim agora se enchia de aplausos. O dono, o homem gordo de terno preto e rosto vermelho, veio me receber. Por um instante, ele não me reconheceu, mas quando olhou bem nos meus olhos, a cor fugiu do rosto dele. O senhor é aquele vaqueiro. Sou, sim, o mesmo que o senhor mandou embora por sujar o mármore. Ele ficou sem palavra. O deputado se virou e disse alto para todos ouvirem: "Este é Justino, presidente da cooperativa Terra de Fé, um homem que transformou vergonha em trabalho e fome em esperança." O salão inteiro se levantou para bater palma. A moça do balcão ainda trabalhava lá, a mesma, com o mesmo uniforme branco engomado. Quando me viu, abaixou os olhos. Eu sorri de leve e disse: "Adê, moça, agora quero aquele prato que o senhor dono dizia que não servia para gente da roça. Arroz, feijão e carne de sol." Ela trouxe o prato com as mãos tremendo. Eu comi devagar, sentindo o gosto da vitória misturado com a lembrança da dor. Cada garfada era um pedaço de silêncio que eu engolia em paz. Depois do almoço, o dono se aproximou, suado e cabisbaixo. "Seu Justino, eu lhe devo desculpas." Olhei para ele e respondi calmo: "O senhor me deve respeito, e isso já me deu agora." Ele chorou. O salão inteiro ficou mudo. Antes de ir embora, passei a mão no letreiro e disse para o deputado: "O nome é bonito, só faltava agora ter sertão de verdade aqui dentro." E deixei o restaurante com o mesmo passo calmo com que entrei da primeira vez, mas agora o chão parecia mais leve, como se até o mármore entendesse o peso do meu perdão. Se essa história te fez lembrar de alguém, conte nos comentários o que o sertão já te ensinou sobre dignidade e coragem. Depois daquele dia no restaurante, eu voltei para o sertão com o coração leve, mas o pensamento pesado. O tempo tinha me feito justiça, mas dentro de mim ainda havia uma ferida que o aplauso não curava. O povo viu a vitória, mas só eu sabia o preço da vergonha. Passei semanas quieto, cuidando do gado e das plantações da cooperativa. O sol queimava forte, o chão rachava, e mesmo assim o sertão parecia sorrir para mim. Cada bezerro que nascia, cada chuva que chegava, era como um recado de Deus dizendo: "Agora sim, Justino, tu aprendeu." Uma tarde, seu Antero apareceu montado num jumento, trazendo um jornal enrolado na mão. Sentou na sombra comigo e disse: "Olha aqui, compadre, falaram do senhor no jornal da capital. Botaram sua foto, contaram sua história. Dizem que o povo do restaurante até mudou o cardápio. Agora tem arroz, feijão e carne de sol todo dia." Sorri, mas não de vaidade. Sorri de alívio. O que antes era motivo de vergonha, agora era lição. Fiquei pensando naquela moça do balcão, o rosto bonito, o coque preso, os olhos frios. Lembrei do tremor nas mãos dela quando me serviu o prato. Aquilo não era medo, era arrependimento. E arrependimento é semente boa se o tempo molhar. Dias depois recebi uma carta. A letra era pequena, firme, com cheiro de perfume barato. Dizia: "Seu Justino, eu era a moça do balcão. Quero lhe pedir perdão. Eu não sabia o que era humildade até aquele dia. Hoje deixei o restaurante e comecei a trabalhar num projeto social. Aprendi que o sertão cabe dentro de qualquer coração. Basta abrir espaço." Li devagar, e o vento levou minhas lágrimas para o chão seco. "Tá vendo, Antero?" disse eu. "O tempo é mesmo o vaqueiro mais justo." Ele sorriu, acendendo o cachimbo. "E o perdão, Justino? O perdão é o laço que prende o passado e o transforma em caminho." No fim daquele mês, o homem gordo também apareceu na cooperativa. Chegou num carro branco, suando como sempre, mas com o olhar manso. Trazia uma doação em nome do restaurante: caminhão, ferramentas e ração para o gado. "Quero ajudar o senhor a continuar o que começou."
Eu estendi a mão. Ele hesitou, mas depois apertou firme. Que Deus lhe pague, moço. Agora sim, o solar do sertão tem um pouco de sertão de verdade. O pôr do sol daquele dia pintou o céu de vermelho e laranja, igual o couro do meu gibão. E ali, cercado de cabras, vento e lembrança, eu entendi. Quem vence o orgulho com silêncio e trabalho não precisa de medalha. O respeito que nasce do tempo vale mais que ouro. Se essa história te tocou, deixe seu like e ajude o canal Alma do Sertão a manter viva a voz do Nordeste. Depois da visita do homem gordo e da carta da moça, a vida na cooperativa ganhou outro brilho. O povo parecia trabalhar com mais gosto, como se cada enxada batesse no chão tirando o eco da humilhação antiga. O sertão estava florindo de novo, e dessa vez era de dentro para fora. A doação do restaurante ajudou a comprar ração, consertar currais e montar uma pequena escola para ensinar leitura e manejo de criação. Batizamos o galpão de Casa Solar, em lembrança ao nome que antes me ferira. Agora, aquele mesmo nome trazia esperança. Certo dia, seu Antero chegou cedo, o chapéu pendendo de lado, o bigode mais branco que de costume. Justino, o povo da cidade quer vir conhecer a cooperativa. Vão mandar repórter, câmera e tudo. Eu ri. Diga para virem, Antero, que tragam o luxo deles para conhecer o valor da poeira. No dia marcado, a estrada ficou cheia de carros. Veio gente de terno, de vestido fino, e até uma van com o logotipo do tal Solar do Sertão. O homem gordo desceu suando, ajeitando o terno preto. A moça do balcão veio junto, agora sem uniforme, de saia simples e olhar manso. Quando ela me viu, veio direto, chorando. Seu Justino, o senhor me perdoa? Eu toquei no ombro dela e disse, filha, o sertão já perdoou por mim. Quem aprende a respeitar não precisa pedir perdão 2 vezes. O homem gordo se aproximou com um embrulho. Dentro, um quadro. Minha foto no dia da homenagem, ladeada por um gibão novo, feito por artesãos da região. Para o senhor usar quando o outro cansar, seu Justino. Respondi rindo. Esse aqui não cansa não, moço. Tá costurado com lembrança. A repórter da capital me pediu para dizer algo para a câmera, uma mensagem para o povo da cidade. Fiquei calado por um tempo, olhando o horizonte. Depois falei simples, do jeito que o coração manda. O sertanejo não quer esmola nem aplauso. Quer respeito, porque quem aprendeu a lutar contra a seca sabe viver em qualquer chão. O silêncio que veio depois foi bonito. Até os pássaros pareceram parar para escutar. Quando o sol começou a cair, a moça ajudava as crianças a pintar um mural com o nome Terra de Fé. O homem gordo descarregava sacos de ração. E eu, sentado num toco de madeira, vi que o tempo tinha costurado cada pedaço da minha história com linha de justiça. A dignidade que me tirara um dia voltou, não em forma de vingança, mas de exemplo. E o sertão, meu irmão, quando se levanta, o mundo inteiro escuta o som da terra respirando. Se essa história te fez lembrar de alguém, conte nos comentários o que o sertão já te ensinou sobre dignidade e coragem. Os dias que vieram depois daquela visita mudaram mais que a paisagem. A cooperativa virou exemplo e gente da cidade começou a voltar só para aprender o que o sertanejo sempre soube. Que a terra responde melhor à mão que trabalha do que a palavra que manda. Seu Antero dizia rindo, tá vendo, Justino? O mundo girou e veio parar aqui no terreiro. Eu respondia, não é o mundo, Antero. É o coração do povo que cansou de fingir grandeza. O homem gordo voltou várias vezes. Não vinha mais de terno. Usava camisa clara e chapéu de palha, o rosto menos vermelho, o olhar mais manso. Passava horas escutando os vaqueiros, anotando coisa num caderno. Disse que queria abrir um novo restaurante na cidade, mas dessa vez com comida de verdade, feita por gente da roça. Pediu para eu escolher o nome. Olhei para o horizonte, pensei nas voltas da vida e falei, chame de Raiz do Sertão,
porque tudo que cresce longe da raiz morre de vaidade. Ele sorriu. E no sorriso dele vi o mesmo arrependimento que eu já sentira um dia, só que o dele ainda aprendia a respirar. A moça do balcão, agora com os cabelos soltos e roupa simples, ensinava as crianças da cooperativa a ler. Dizia que cada letra era uma cerca que se abria para o futuro passar. Um dia me chamou para ver um mural que elas pintaram. Mostrava um vaqueiro montado num cavalo, o gibão escuro, o chapéu gasto, o rosto virado para o sol. Embaixo, as crianças escreveram: Justino, o homem que calou a humilhação com trabalho. Chorei. Não de tristeza, mas daquele choro quieto que o sertão entende, o choro que vem quando o tempo se ajeita. A repórter da capital voltou também, trazendo um programa de televisão. Disse que queriam contar minha história para o Brasil. Eu aceitei, mas pedi uma condição, que o programa fosse gravado ali, no terreiro, com o chão de barro e o vento falando junto. Ela topou. Quando as câmeras ligaram, o homem gordo e a moça do balcão estavam ali, lado a lado, assistindo. Eu olhei para a lente e falei do jeito simples de sempre. O sertão não é só lugar, é prova, é escola. E quem aprende com a seca entende o valor da chuva. No silêncio que veio, o vento soprou poeira dourada sobre nós. Parecia bênção. No outro dia, a matéria foi pro ar. O restaurante Raiz do Sertão abriu as portas com fila na calçada. E o primeiro prato do cardápio levava meu nome, Prato do Justino. Arroz, feijão e carne de sol. E foi assim que a cidade aprendeu o que o sertão sempre soube. Quem respeita o chão que pisa nunca mais anda perdido. Se essa história te tocou, deixe seu like e ajude o canal Alma do Sertão a manter viva a voz do Nordeste. O tempo passou ligeiro, mas deixou rastro. A cooperativa cresceu, o restaurante Raiz do Sertão virou ponto de visita e a história daquele velho vaqueiro rodou o país. Mas eu nunca deixei o chão que me ensinou a andar. Continuava levantando cedo, cuidando do gado, sentindo o cheiro da terra molhada e agradecendo por ainda poder escutar o canto do vento. Certa manhã, um rapaz chegou num jipe trazendo uma câmera pequena e um gravador. Disse que era estudante de cinema e queria fazer um documentário sobre mim. Eu ri. Sobre mim, rapaz, eu sou só um vaqueiro com o coração calejado. Ele respondeu: Pois é isso mesmo que o povo precisa ver, seu Justino. A grandeza que vive no silêncio. Aceitei. Passamos dias filmando o sertão, o gado pastando, o pôr do sol queimando o horizonte. Quando ele me perguntou o que eu mais lembrava da vida, olhei para o chão e respondi: o dia em que fui humilhado e o dia em que perdoei. Um me ensinou a calar, o outro a falar. Depois disso, o filme rodou as escolas, as feiras e chegou até o coração da cidade grande. O povo que antes ria do sertanejo agora se emocionava com sua coragem. O nome Justino passou a ser dito com respeito. Um dia, fui convidado para falar num auditório. Nunca tinha entrado num lugar tão cheio de luz e eco. Quando peguei o microfone, o silêncio foi bonito. Disse só o que sabia. O sertão não é atraso, é raiz. E quem tem raiz não se dobra com o vento. O povo se levantou para aplaudir. E naquele momento eu entendi que a minha voz não era mais só minha. Era do povo que sempre calou por vergonha, mas nunca deixou de ser digno. Quando voltei para a cooperativa, o sol se deitava no horizonte. As crianças corriam entre os currais. A moça, aquela do balcão, lia histórias para elas debaixo de um pé de juazeiro. O homem gordo ajudava seu antero a descarregar mantimentos. E eu, sentado no mesmo toco onde um dia chorei, agradecia em silêncio. O vento soprou forte, levantando poeira dourada. Parecia dizer: "Tá pago, Justino, tá pago." Fechei os olhos e ouvi o sertão falando dentro de mim. Era a voz dos antigos, dos que nunca precisaram de microfone para serem eternos. Entendi que minha história não era de humilhação, era de recomeço, porque o sertão, mesmo machucado,
sempre volta a florescer. Compartilhe este vídeo com quem acredita que o sertão ainda guarda lições que o tempo não apagou.